que não pode seguir. Então é o que não pode ser que não é. O que não pode ser que não é o que não pode ser que não é. O que não pode ser que não é o que não pode ser. O que não é o que? O que? O que? O que? O que? Hoje nós vamos continuar falando sobre improvisação e hoje eu vou ensinar para vocês 4 jogos de improviso que você pode fazer na sua casa. E antes que a gente volte para a sala de ensaio, já dá para começar a treinar. Olá, meu nome é Aline Sansa, sou atriz, diretora e arte educadora das oficinas culturais gratuitas aqui da Prefeitura de Jundiaí. Esta é a nossa 25ª aula. Na semana passada, nós falamos sobre o teatro de improviso e peças teatrais todas improvisadas. Hoje, vamos continuar nesse assunto, mas nós vamos falar sobre os jogos de improviso que nós usamos para treinar os atores ou até mesmo para aumentar a nossa criatividade. Eu vou apresentar alguns jogos para você que você pode fazer aí na sua casa. Este jogo, ele é realizado geralmente em dupla. Ele consiste em um dos membros dessa dupla, ele vai propor uma situação. Vamos na Serra do Japi procurar borboletas. E a dupla compra esse jogo, né? Vamos! E aí vocês começam a desenrolar essa cena, né? Começam a procurar as borboletas, né? E tudo mais. E vai desenvolvendo essa cena até o momento que, se vocês começam a sentir que essa cena não tem mais para onde ir, a outra pessoa, que não foi a pessoa que propôs, foi a pessoa que comprou o jogo, ela vai dizer: e agora? Vamos passear no centro da cidade? Vamos! E aí vocês vão passear no centro da cidade, né? Simulando situações e tudo mais, até isso não ter mais para onde ir, né? Surgirem várias situações, vocês ficarem sem ter para onde ir, né? Geralmente nesse momento se troca a dupla, né? Esse é um jogo muito interessante porque ele trabalha um lance que é o comprar a ideia do outro, né? E os jogos de improvisação, as peças improvisadas, elas não funcionam, simplesmente não funcionam, se as pessoas envolvidas não comprarem os jogos umas das outras, né? Imagina, eu tô lá fazendo o jogo do e agora? Eu falo, e agora? Então, vamos brincar de amarelinha? Aí a pessoa olha e fala, ah não, não vamos jogar não. Pronto, acabou o jogo, né? A ideia é desenrolando, um comprando o jogo do outro, né? Então é um jogo bem bacana para se trabalhar também essa sintonia entre os atores, entre as pessoas e também essa criatividade. Este jogo, ele pode ser realizado tanto em dupla quanto em grupo. Como ele funciona? É o seguinte, você vai fazer uma afirmação com relação à pessoa que está jogando com você. Por exemplo, é verdade que você só usa roupa branca? E a outra pessoa sempre tem que responder essa afirmação com sim, mas... Só que esse mas, ele funciona mais ou menos como um porém. Ele jamais pode negar o que ele falou, né? Sim, mas não é branco, né? É um bege que eu sempre uso. Não, você tem que comprar o branco, né? Nesse caso. Então, é verdade que você usa sempre roupa branca? Sim, mas eu uso em ocasiões especiais, né? Então, isso vai dar possibilidade de você deslanchar o jogo, né? Da possibilidade de criação. Então a pessoa vai fazer comentários, tecer comentários sobre o fato de você usar roupas brancas e aí você vai se justificando, né? A ideia é você liberar sua criatividade para essas justificativas e essa pronta resposta para que o outro te propõe. Ah, e este outro jogo ficou muito popular na internet e ele consiste em... Você pode também fazer em duplas ou em grupo, mas a ideia principal é manter um diálogo com sentido usando as letras do alfabeto, né? Então, eu começo falando com uma letra, né?
com a primeira letra, com um A, e o meu colega, quando for me responder, tem que responder com o B, né? E geralmente se começa com um tema. Então, uma manhã de domingo, né? Então, eu começo. Ah, que linda manhã de domingo. Bem que eu disse que ia fazer sol, hein? Caramba, mas eu não imaginava quanto, hein? Domingo, sempre um domingo de sol. É, mas que beleza, hein? Enfim, ele vai continuando o jogo. Sempre o outro tem que responder com uma letra. Com a letra seguinte do alfabeto, no caso, né? Mas vamos supor que a pessoa se perca, né? A pessoa que vai responder, ela não lembra mais qual que é a próxima letra do alfabeto, ficou nervosa, esqueceu. Ou então ela repetiu uma letra, ou não usou a letra próxima para falar, né? Aí tem várias possibilidades. Você pode ir excluindo as pessoas do jogo, por exemplo, se for feito num grupo, ou então também tem a possibilidade de você fazer isso em dupla, eles vão conversando, errou, sai a dupla, entra uma nova dupla, né? Então é um jogo bem interessante, né? Porque também ele trabalha um pouco do raciocínio lógico, né? Então, porque eu preciso manter o tema e também preciso manter essa sequência de letras do alfabeto, né? Ele é bem divertido pra gente tanto fazer com os colegas quanto na sala de ensaio. Geralmente a gente faz numa roda de pessoas, né, de maneira individual, mas ele tem vários desdobramentos, dá para fazer em dupla, enfim, dá para se aumentar a dificuldade dele, né, o nível dele. Mas geralmente a gente pega uma roda de pessoas, coloca um objeto no centro, tipo essas flores, no centro de uma roda, e cada pessoa, em algum momento, levanta, vai até o objeto e o transforma num objeto que não é ele em si. Por exemplo, eu tenho aqui flores, alguém vai chegar no meio da roda e de repente olhar para as flores e transformar num pincel de maquiagem, né? E começar a se maquiar e desenvolve uma cena a partir disso, né? E coloca o objeto no centro da roda novamente. Ela sai, chega uma outra pessoa, pega novamente as flores e transforma, de repente, numa luneta. E usa essa luneta para desbravar os sete mares e descobrir os perigos e piratas. Depois que ela terminou sua improvisação, ela coloca novamente no meio e vem uma outra pessoa que de repente vê nessas flores a possibilidade de ser um espanador de pó e começa a limpar todo o espaço. Enfim, a ideia é que você sempre transforme o objeto em algo que ele não é em si, né? É um exercício muito bom para a gente desenvolver a criatividade, né? E também essa questão do símbolo, né? A gente pode fazer em grupo, em grupos grandes, pode ser feito de repente em dupla, então duas pessoas partilham a mesma ideia, né? Então, por exemplo, eu tô fazendo um pincel de maquiagem, né? Então eu tô lá fazendo pincel de maquiagem, o outro, o meu colega, compra a ideia, então ele pega o pincel da minha mão e começa a fazer maquiagem no rosto dele, ou ele pega da minha mão e usa para me maquiar com ele. Enfim, tem diversas possibilidades. Uma coisa interessante de falar sobre os jogos de improviso, no geral, é que eles têm níveis e possibilidades de a gente complicar esse jogo, né? Então, geralmente, a gente começa, né, com um tema, né? Qualquer que seja o jogo, um tema, né? Depois a gente desdobra esse tema, né? A gente dá a possibilidade de ser um tema num determinado lugar, né? Um tema mais específico, que demande que o grupo conheça sobre aquele tema, né? Então, tem vários níveis de improviso, e até por conta disso que existem campeonatos de improviso no mundo. Na semana que vem, infelizmente, será a nossa última aula, mas nós vamos aproveitar para fechar essa temporada com chave de ouro, hein? Então, fique ligado na próxima semana, que o nosso assunto será uma surpresa. Por enquanto, nós continuamos em casa, cuidando das pessoas que a gente ama, nos cuidando, mas em breve, agora sim, hein? Muito, muito, muito em breve, nos veremos nos palcos, nas ruas, ai, nas praças, e estaremos juntos nas salas de ensaio. Combinado? Então, até lá!